25º dia, com a Rainha do Céu no reino da Divina Vontade. Nazaré, símbolo e realidade do reino do Divino Fide. Vida oculta, o confessor, fonte e canal perene dos bens de Jesus. Ó Rainha Imaculada, minha Mãe Celestial, venho diante de Ti de joelhos e a me abandonar em Seus braços e para lhe pedir com os suspiros mais ardentes neste mês consagrado a Ti a maior graça, que me admita a viver, Mãe, no reino da vontade divina. Santa Mamãe, você que é a rainha deste reino, me aceita como sua filha para viver nele, para que ele não seja mais abandonado por seus filhos e filhas, mas povoado por todos eles, povoado por todos os seus amados filhos e filhos amados do Senhor. Portanto, ó Rainha Soberana, a Ti eu me confio para que guie meus passos no reino da divina vontade, e agarrada a sua mão materna, tu guiarás todo o meu ser para que eu possa fazer vida perene na vontade divina. Me farás como tua filha e como minha mãe, dou-lhe a entrega da minha vontade para que eu possa trocá-la com a vontade divina e assim poder permanecer segura de não deixar mais o reino. Por isso, mãe, peço-lhe que me ilumine para me fazer entender o que vontade de Deus significa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. De manhã ao meio-dia, tarde, três vezes ao dia, ajoelhe-se diante de sua Mãe Celestial, diante de uma imagem de Maria no seu oratório, ou mesmo no seu celular, ou imaginando a imagem dela no seu coração, e diga: minha mamãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a alma diz, nesse 25º dia, sua rainha do céu: doce mamãe, aqui estou de novo perto do seu colo materno, onde você está junto com o menino Jesus. E a Senhora está lhe dando carinho maternal, contando a ele sua história de amor. E Jesus lhe fala da dele. Oh, que lindo é encontrar Jesus e a mãe que conversam um com o outro. E o ardor de seu amor é tão grande que a mãe no filho e o filho na mãe permanecem em silêncio arrebatados. Minha Santíssima Mãe do Céu, não me ponha de lado, mas me abrace, para que, ouvindo o que você me diz, eu aprenda a amar a mim mesma e sempre faça mais a sagrada vontade de Deus. Lição da Rainha do Céu nesse 25º dia. Queridos filhos, ó, como eu esperava que vocês continuassem vindo ouvir minha lição sobre o reino que mais e mais estendeu em mim o Supremo Fiat. Agora, você deve saber que a pequena casa de Nazaré para mim, para o querido e doce Jesus e para São José, era um paraíso. Meus queridos filhos, sendo a palavra eterna, possuía a divina vontade em si mesmo. O meu querido filho, sendo a palavra eterna, possuía a divina vontade em si mesmo, em virtude de sua própria. Imensos mares de luz, de santidade, de infinitas alegrias e belezas residiam naquela pequena humanidade. E eu possuía a vontade divina pela graça. E embora eu não pudesse abraçar a imensidão como meu amado Jesus, porque ele era Deus e homem, eu sempre fui sua criatura acabada,
Com tudo isso, o Fiat divino me encheu tanto que ele formou seus mares de luz, de santidade, de amor, de belezas e de felicidade em mim. E foi tanta luz, amor e tudo aquilo que ele pôde possuir, uma divina vontade que veio de nós, que São José permaneceu eclipsado, inundado e vivido por nossos reflexos. Querido filho, queridos filhos, nesta casa de Nazaré, o reino da divina vontade estava em pleno vigor. Cada pequeno ato nosso, isto é, trabalhar, acender o fogo, preparar a comida, foi tudo animado pela vontade suprema e formado na firmeza da santidade do mais puro amor. Portanto, do menor ao maior ato nosso, brotaram alegrias, felicidade e imensa bem-aventuranças. E nós estamos e estávamos sempre inundados. E sentimos como se estivesse sob uma chuva de novas alegrias indescritíveis. Meu filho, meus filhos, vocês devem saber que a vontade divina possui na natureza a fonte das alegrias. E quando ela reina na criatura, se deleita em dar em cada ato um novo ato contínuo de suas alegrias e felicidade. Oh, que feliz que fomos! Tudo era paz, uma grande união, e sentíamos honrados em obedecer um ao outro. Até meu querido filho competiu, porque ele queria ser comandado em pequenos trabalhos por mim e pelo querido São José. Oh, como foi lindo vê-lo no ato de ajudar seu pai no prédio, ou vê-lo levar comida. Mas quantos mares de graça fluíram naqueles atos para o bem das criaturas? Agora, querido filho, ouça-me. Nesta casa de Nazaré, o reino da vontade divina foi formado em sua mãe e na humanidade de meu filho, para torná-lo um presente para a família humana, quando eles estariam dispostos a receber o bem deste reino. E embora meu filho fosse rei e eu rainha, nós éramos rei e rainha sem povo. Nosso reino, embora pudesse abranger a todos e dar vida a todos, estava desamparado, abandonado, porque primeiro precisávamos de redenção, para preparar e dispor o homem para vir a esse reino tão santo. Muito mais do que as criaturas receberam o direito de entrar neste reino e serem possuídas por mim, meu filho, que pertencemos de acordo com a ordem humana à família humana. E em virtude do divino Fiat e do Verbo encarnado para a família divina, a divindade deixou as portas abertas para aqueles que queriam entrar. Por nossa vida oculta de longos anos, serviu para preparar o reino da vontade divina para as criaturas. E é por isso que eu quero que você saiba o que este Fiat Supremo trabalha em mim, para que você esqueça sua vontade e, dando sua mão para sua mãe, pode levá-lo aos bens que eu lhe preparei com tanto amor. Diga-me, filha, filho do meu coração, você vai me agradar? E ao seu e ao meu querido Jesus, que com tanto amor esperam por você neste reino tão sagrado, para viver junto conosco, para vivermos toda a vontade divina? Agora, querido filho, ouça outro traço de amor que meu querido Jesus me deu nesta casa de Nazaré. Ele fez de mim o repositório de toda a sua vida. Deus, quando faz um trabalho, não o deixa em suspenso, nem no vazio, mas sempre procura uma criatura em que descansar de toda a sua obra,
Caso contrário, passaria o perigo de que Deus expusesse suas obras à inutilidade, o que ele não pode fazer. Portanto, meu querido filho colocou em mim suas obras, suas palavras, suas dores, tudo, até que a sua respiração se depositou em sua mãe. E quando, tendo-se retirado para o nosso pequeno quarto, ele tomou sua doce voz e me contou todos os evangelhos que ele tinha que pregar ao público, os sacramentos que ele tinha que estabelecer. Ele me confiou tudo e, colocando tudo em mim, me constituiu um canal e uma fonte permanente. Porque sua vida e todas as suas posses tinham que sair de mim para todas as criaturas. Oh, quão rico e feliz me senti, quão rica e feliz me senti ao ouvir tudo isso depurado em mim, que meu querido filho Jesus fez. A vontade divina que reinou em mim deu-me o espaço para poder receber tudo. E Jesus sentiu-se dando à sua mãe o retorno do amor, da glória, da grande obra da redenção, o que eu não recebi de Deus, porque eu nunca fiz a minha vontade, mas sempre a dele. Até a própria vida de meu filho estava à minha disposição. E enquanto ele sempre permaneceu em mim, eu pude equilibrá-lo para dar àqueles que me pediram com amor. Agora, meus filhos, uma palavra para vocês. Se vocês sempre fizerem a vontade divina e nunca de vocês, e vocês viverem nela, eu, sua mamãe, faço o depósito de todos os bens do meu filho em sua alma. Oh, que sorte você sentirá! Você terá à sua disposição uma vida divina que lhe dará tudo. E eu, fazendo de você uma verdadeira mãe, guarde-me para que esta vida cresça em você e você forme o reino da vontade divina. E a alma diz para sua mamãe após ouvir sua lição: Santa mãe, eu me abandono em seus braços. Eu sou sua filhinha que sente a extrema necessidade de seu cuidado maternal. Peço-te, toma minha vontade, fecha no teu coração e não a devolva para mim, para que eu seja feliz em viver sempre da vontade divina. Então vou contentar você e o meu querido Jesus. E ela diz: hoje, para me honrar, você virá 3 vezes na casa de Nazaré para honrar a Sagrada Família, recitando 3 Pai Nossos, Ave Marias e Glória, rezando para que admitamos no que você viva entre nós. Jaculatória, Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. E oremos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está assentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. E o anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos rezar o Pai Nosso, pedindo para que venha o reino da divina vontade, assim na terra como no céu. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo,
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José,
me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Jesus, Maria e José, me coloque junto com vocês para viver no reino da vontade de Deus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Estivemos reunidos, continuaremos sempre no amor e na misericórdia de um Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Jesus, eu confio em vós. Fiat, fiat, fiat.